Olha aí, amor, sua arcada dentária. Terra! Ei, José, eu vou fazer um negócio contigo. Eu vou cantar uma música. Se você não rir, você vai assistir agora, tá bom? Vai, deixa eu ver a tua boca. Baixa o joelho. Baixa o joelho, isso. Pronto. Cadê o Barijani? Cadê o Barijani? Você tá rindo ou não? Nem ganhou! Nem ganhou! Cadê o Barijani?